E para uma comediante não ter uma piada é uma coisa que eu tenho que me acostumar. Eu tento às vezes tirar uma pequena piada, mas é só para mim, só para eu me divertir. Na verdade, o público nem percebe. Mas é uma personagem que eu demorei para chegar nela. É a personagem mais diferente de mim que eu já fiz. Ela não tem nada a ver comigo. Ela é o oposto de mim. Né? Tudo que eu sou para fora, tudo que eu sou, bailarina com o peito para frente. E falo com todo mundo e dou aquela gargalhada, ela faz tudo ao contrário. Ela é uma mulher enigmática, misteriosa, tímida, e a força dela está justamente aí. E o grande desafio era fazer essa introspecção dela sem perder o tônus, né? Porque geralmente quando a personagem é um pouco mais para dentro, acaba ficando fraca, né? E ao contrário, a força dela está justamente aí. Uma postura completamente diferente, coreografias do Alonso que não parecem ser passos de dança, conseguiu tirar de mim o meu corpo de bailarina e eu acabar dançando com este corpo novo que a gente criou para Tarsila. Pela primeira vez estou cantando as músicas na minha tessitura de contralto, então é muito, muito bacana quando as músicas são compostas para a sua voz. É onde a sua voz brilha, é o ouro da nossa voz, é a nossa tessitura. E é muito difícil, nunca se viu antes uma personagem protagonista contralto, de verdade, não é mezzo-soprano, é contralto. Então, e acabou sendo essa a sonoridade da Tarsila, né? Para os arranjos do Gui, tudo partiu dessa sonoridade grave, trágica, mas ao mesmo tempo quente e aveludada, né? Então, essa composição toda, pela primeira vez a minha personagem começou pela voz, né? Porque a gente começou a estudar as músicas muito antes e tal, partiu dessa voz, a partir dessa sonoridade veio vindo tudo junto, o corpo e tudo mais. A Tarsila, como eu disse, uma mulher muito à frente do seu tempo, a gente já vai falar no espetáculo de trisal entre ela, Oswald e Pagu. Todos comentam isso, isso é uma coisa geral, que eles viveram mesmo uma relação a três. Quando hoje é moda, 100 anos atrás ela fazia isso, né? Ela se casou com um homem 22 anos mais novo que ela. De novo a gente está falando de etarismo, né? De novo a gente está falando, imagina o preconceito que essa mulher viveu. Ela anulou o casamento dela, se divorciou. De um casamento com um primo, que ela foi obrigada a casar aos 19 anos, ela conseguiu uma anulação depois de 20 e tantos anos, dado pelo Papa, que é surreal, né? Uma anulação de um casamento que tinha durado 7 anos com uma filha. Então são assuntos extremamente contemporâneos, né? E que a gente, agora que vem discutindo sobre isso, e ela já lutava por isso, aí ela se divorciou e casou com Oswald, né? A família dela, durante a separação, mal falava com ela. Os irmãos mal olhavam na cara dela porque ela era separada, ou porque ela morava longe do marido. Então, tudo isso, imagina, na época, era um absoluto escândalo, né? Então, eu acho que a gente está trazendo, né, a criação dela, o processo de criação, a criação do Obaburu, né, que ela criou, na verdade, para o aniversário do Oswald. Né, ela dá de presente de aniversário para ele o Obaburu, e essa criação dela é muito polêmica, porque a gente faz a versão da família, que é ela estava no momento de criação e procurando uma inspiração sozinha em casa, com uma camisola, e ela vai se despindo. E ela vai tentando achar essa forma, essa imagem, até que ela se vê refletida num espelho que era inclinado, e ela vê os pés dela maiores e essa imagem deformada, quando vem na cabeça dela o que seria essa imagem da inspiração. E o Obaburu, então, na versão que nós estamos contando, na versão que a família defende, o Obaburu é um autorretrato dela para o Oswald. O sol, que é amarelo, na verdade é a íris do olho dele, que ele tinha um olho amarelado, né? O cacto enorme é o fálico da relação deles. Enfim, tudo isso são mil interpretações, como o Posse falou, que ela fez parte, faz parte do imaginário
mundial, né, coletivo, porque as pessoas criam coisas inacreditáveis em relação a ela e histórias que são maravilhosas que a gente aproveita. Então, é uma composição bastante difícil, é um papel dramático, denso, muito forte, que eu acabo bem cansada, porque uma drenagem emocional absurda, mas é um papel lindo que eu estou apaixonada e é um momento certo para contar essa história. É um grito de SOS para a nossa cultura.